Tubarão Banguela. Estamos aqui até sexta-feira, transmitindo bem legal, vem Ronaldinho Gaúcho! Por pecado essa bola não passa. Agora foi malvada, hein? Foi, foi, foi. Não deixou esse pingo de charque de Ronaldinho passar, meu olha, Deus. Olha isso. Olha isso. De novo. Ele é sacanagem. Essa rede, hein? E essa rede malvada não deixa essa bola passar. Aí o Belo lá pro serviço.